Beleza. Então vamos lá. Olá, Vamos ouvintes lá. da Rádio Madalena. Sou Maria Rita Kiel, estou começando mais um Conversa Solta. Hoje é um assunto que eu acho que todos os ouvintes devem ter alguma coisa a aprender e devem estar precisando, inclusive eu, mas eu não tenho filhos pequenos. E é a questão de como fica a vida com as crianças em casa, crianças, adolescentes, etc., durante a pandemia. E para conversar sobre esse assunto, eu trouxe uma analista de família, que não por acaso é minha amiga mais antiga, acho que a gente tem umas 5 décadas de amizade, mas ela eu trouxe não por causa disso, né? Aqui não rola dinheiro, vocês sabem, então não tem perigo de nepotismo. É a Thay Castilho, que trabalha com famílias. Há quantos anos, Thay? Há uns quase 40 anos. Quase 40 anos, pouco tempo depois que a gente se conheceu. Thay, boa noite. Boa noite, Ita. Tudo bem? Rita, tudo bom? Pode chamar de Ita, eu estou te chamando de Thay. Esses são os nossos apelidos de amizade longa. Isso. Thay, muito obrigada de ter aceito. Eu acho que todos os ouvintes que têm filhos ainda em casa, né, ou crianças ou adolescentes, vão aproveitar muito essa conversa com você. Você que Bom. recebe famílias, primeiro, você está recebendo todo mundo por Zoom, né? Você Todo tá mundo. só no Zoom. E o que os pais estão dizendo sobre a vida com filhos na pandemia, filhos pequenos e adolescentes? Bom, primeiro, obrigado pelo convite, Ita. Estou aqui com o maior prazer, né? Também não só por você ser uma amiga das minhas mais antigas também, mas também porque é um prazer estar aqui sendo entrevistada por você. É uma honra, aliás. Esse programa é muito legalzinho. Então, e na Rádio Madalena também, né? Claro, que tem um significado. Bom, Sim. deixa ver se eu consigo. Eu trabalho com casais e família, né? Claro que numa família sempre tem um casal. Sim. Às Então, vezes tem só uma mãe ou só um pai, mas em geral. né? Quer dizer, não, tem pai e tem mãe, mas tem um casal, quer dizer, um Assim. casal pais, né? Casal pais, quero dizer, não casal conjugal, um casal parental. O mesmo que estejam separados são os pais dos filhos, né? De qualquer maneira, nos dois casos, o que eu tenho observado é assim: primeiro, a pandemia ela colocou assim estampado os problemas de gênero, né? Porque como as pessoas, seja o casal, ou seja, um na sua casa e o outro na sua casa, eles têm que trabalhar em casa. Então, de qualquer maneira, eles entraram, os homens foram convocados. Espera um pouquinho só, desculpa. Eu não posso falar. Desliguei. Os homens são convoca foram convocados, que já vinha, assim, através das últimas décadas, essa convocação para os homens para eles entrarem na vida doméstica. Então, isso ficou estampado nas dificuldades que as pessoas estão enfrentando. Essa é uma das questões que eu gostaria de falar. Quer dizer, Então, pode começar eu por vou aí. dizer assim, eu vou dizer, é conflitivo, mas, entre aspas, é um benefício. Porque aquele que nunca tinha feito um arroz, teve que fazer arroz. Ou seja, só para o filho, ou para dividir a tarefa com as mulheres. Aquele que nunca cuidou de fato do seu filho e se responsabilizou pelo seu filho de fato, teve que entrar nas tarefas da educação, porque teve que alterar com a mulher, ou com a mãe, vamos dizer assim, o estar do lado do filho durante as aulas online, né? Então, isso trouxe bastante claramente, quer dizer, as questões da perspectiva de gênero. Então, como é que uma mulher é enxergada pelo homem na vida doméstica, como mãe e como mulher, e como é também que ela vê ele como pai, como homem. Ou seja, em geral, os homens não têm o olhar feminino para a vida doméstica, porque a gente foi treinada para isso desde pequenas. Então, eles não sabem o que está mais sujo ali no canto, que a mulher viu, mas ele não viu. Essa é uma questão. Estou dando um exemplo simples, mas tem questões mais complexas. Ele não sabe das necessidades que os filhos têm, como ela sabe, né? Claro que tem alguns homens que já vi.
Fala. Quando você fala treinada desde criança, talvez já tenha uma geração que não foi treinada desde criança, quer dizer, como nós que pegamos ainda antes da Revolução Feminista. Mas talvez, você acha que tem uma naturalização disso? Quer dizer, a mãe que dá a luz, mesmo que não tenha tido uma educação para ser dona de casa, você acha que tem alguma coisa assim, a mulher é mais mãe dos filhos do que o homem é pai dos filhos? Mas mãe, assim, olha, em tempo integral. Eu estou acabando de agora escrever sobre a minha pesquisa, que é justamente tem esta questão. E eu estou acabando de mostrar o seguinte, que duas coisas que caminham juntas, né? Tem uma mudança social bastante importante, ao mesmo tempo tem uma outra coisa que ainda caminha no tradicional, paralelamente. Então, ainda os lugares tradicionais ainda estão ali, porque é muito difícil essa transformação. Né? Então, por mais que tenha uma nova geração, é impressionante como, de repente, eu atendo bastante gente jovem, que tem menos de 30 ou um pouco mais de 30. De repente, essas pessoas estão sentadas no mesmo lugar. Seja que tenha mais facilidade para esses homens mais jovens entrarem, não tem dúvida, porque a minha pesquisa é sobre novas paternidades, as paternidades contemporâneas. Ao mesmo tempo, tem um olhar da mulher para o homem muito crítico. Então, muito crítico, porque ela com o filho, ela que deu à luz, ela sabe o que a criança precisa, e ele não sabe. Então, quando ele entra para fazer do jeito dele, esse jeito dele é criticado. Então, tem muitos homens que se retiram do campo e depois elas reclamam. Essa é uma questão que tem acontecido, de fato, na vida doméstica, como uma coisa positiva, eu acho. Porque esse confronto de gênero está trazendo um lugar mais feminino, vamos dizer assim, para os homens. Porque, de repente, o homem que nunca cozinhou está cozinhando, que nunca limpou o chão ou pôs a roupa na máquina está pondo. Né? Isso é muito interessante. Claro que é uma coisa conflitiva, né? Que tem que ser cobrado e que essas cobranças, dependendo do quanto existe, de quanto foi constituído ou não uma cumplicidade afetiva, onde os dois possam levar isso de uma forma mais leve, como tem gente que está fazendo e é muito bom, e como tem homem que está entrando nesse campo, que é conhecido e desconhecido ao mesmo tempo, e que também consegue entrar mais tranquilamente, como também, mesmo homens mais velhos, né? Como também nos casais, que ainda não constituíram esses lugares, não só como coparentais, pai e mãe, mas também na vida conjugal, ainda não constituíram uma cumplicidade que suporte, afetiva, eu estou falando, que suporte isso, então tem tido muito conflito. Essa é uma questão... Deixa eu falar um exemplo, mas que não é... É um pouco... Porque, às vezes, também, a gente repara que algumas mães, principalmente em relação aos filhos, elas, vocês devem saber isso muito melhor que eu, sendo terapeuta de casal. Elas não querem que o pai entre tanto. Eu lembro que uma vez eu tive um paciente adolescente, há muito tempo atrás, e que estava muito nas garras da mãe, assim, muito nas garras da mãe. E eu liguei para o pai. Eles eram separados, os pais eram separados. Eu pedi para ele, assim, pode você falar com seu pai? Ele disse que não, deu o telefone e liguei. Para dizer que ele tinha que participar, ele separou, mas o filho continuava dele. E ele disse uma coisa que eu nunca esqueci a frase. E eu queria que você falasse desse tipo de mãe. Ele falou, olha, um dos motivos que eu me separei é que eu não aguentava mais entrar num rinque de boxe, lutar 3 tempos de luta de boxe para poder dar bom dia para os meus filhos. Sim. Assim, você está dizendo... Uma mãe... Né? Você está falando da hegemonia materna. Aí ele virou um pai ausente, né? Claro. Separou. Mas é que você queria que você falasse um pouco dessa mãe. Então, essa mãe hegemônica, né? A maternidade hegemônica. Que os filhos só podem ser cuidados por ela e do jeito dela. Claro que tem também, Ita, me lembro uma vez que um paciente estava falando isso, né? Quando eu pego, ela já olha para mim.
Quer dizer, quando, ou seja, um bebezinho, né? Porque os homens estão entrando desde muito cedo na vida dos filhos, né? Cuidando e tudo. Na nossa geração foi assim, lembra? Os nossos companheiros tinham. Depois teve essa careteação novamente. Essa careteação, exatamente. Então, quando pega o filho, ela já olha, porque aquela mão é diferente. É como se fosse um lobo mau. Né? Quer dizer, que vai fazer mal para o filho. A mãe que olha assim, você está dizendo? A mãe que olha assim. E ao invés dela dizer assim, que bom que ele já está no colo de uma mão e de um corpo diferente. Então, essa passagem, que é sair do corpo dela, fica numa ambivalência que, por um lado, isso ao mesmo tempo, né, que é até paradoxal, por um lado, elas querem muito, porque a mãe tem necessidade de compartilhar com o pai o seu filho, o filho deles, né? Ao mesmo tempo que elas querem muito, elas sentem que isso separa do filho. E nada como um bom motivo, que é alguém que elas não têm confiança, que é alguém que elas, né, que como é relatado, a narrativa é essa, não tem confiança, eu vi você fazer outro dia, isso eu jamais faria, né? Você E não... não quer que o pai seja diferente dela, né? Tem que ser duas mães. Não pode ser o pai que faz assim, a mãe faz assim. E quando, Ita, que tem acontecido também, o homem entra mais maternalmente, né? De repente eles perdem o encanto. Para a Que é mulher. para a mulher, porque tem até uma pessoa que fala assim, que estamos vivendo o crepúsculo do meio macho. Né? Quer dizer, Meio macho? do meio macho, quer dizer, por um lado, ou seja, as mulheres estão tomando conta, né? E o que era o macho antes está no tramonto, né? No pôr do sol disso. Entende? E, na verdade, o que que ele fala? Essa mesma pessoa fala assim, tem um exagero. Eu não, eu fico perdido, não sei o que eu faço. Né? Esse cara cuida muito dos filhos, muito. Né? Mas, de repente, também tem mulheres que encostam. Que bom que ele cuida. Né? Então, digamos assim, que acho que não é nenhum problema, porque sempre a mulher... cuidou e o homem se beneficiou. Talvez não seja problema estatístico, em termos sociológicos, mas para aquela criança pode ser um problema, né? Aquela criança A mãe pode ser. larga muito do Para pai. aquela criança pode ser. Tem toda a razão. Então, na pandemia, essas coisas assim, tão acirradas, a questão de trabalhar os dois na mesma casa, eles trabalharem, às vezes a casa não tá para isso, então tem um que trabalha na ponta da mesa da sala, outro trabalha na ponta da mesa da outra sala. As crianças pelo caminho, as crianças menores pelo caminho, ao mesmo que sem empregada, sem ajuda de canto nenhum, nem uma pessoa para ajudar a cozinhar ou a limpar a Quem mais casa, ou pode alguém, entrar na casa, né? né? Porque não pode entrar na casa. Tem gente que ficou muito radical nisso. E que esses que são mais radicais, eu presumo que também pegam isso para atiçar um conflito de casal. Ah, é? Que não é. Que o conflito de casal, o conflito, mesmo que seja coparental, mas o conflito de casal, o conflito dos pais, ele de ser pais, eles se misturam. Né? Quer dizer, um vai incidindo sobre o outro. Então, nesse caso, eu acho que o conflito. Conecta, ficam conectados pelo conflito. Então, se adia, né, procurar uma outra, uma ajuda de família, se adia ver se tem um jeito de vir alguém, uma babá e tomar cuidado. Tanta gente, estamos falando da classe média, média alta, claro. Tanta gente pegou um Uber e pagou um Uber para a pessoa vir ajudar. Então, também tem. Aqueles que buscam ajuda, aqueles que não buscam, aqueles que ficam se acirrando na falta de ajuda e o tempo todo numa artilharia, um acusando o outro, né? E a criança, quando é criança no meio, é complicado, porque a criança precisa de uma ajuda na aula online. Não é que tem um menino de 10, 12 anos que
precisa ser vigiado, mas que ele se vira sozinho. Uma criança de 4, 5, 6 anos não se vira sozinha. E a escola... Eu vou fazer essa convenção aqui para não te cortar. Se tivesse na sala de aula, a professora iria passando, olhando, falando, olha... Claro, claro. Então, tem, claro que tem um certo abandono também educacional. Aliás, bastante. A professora fazia, cada pai tem que fazer na sua casa. Tem que fazer na sua casa. Tem como olhar... Não. E não é só, quando é curricular, mais, a coisa mais acadêmica, e as disciplinas e tudo, mas com criança, tem as brincadeiras, tem as tarefas que a escola dá, que são tarefas pré-alfabetização, tem que brincar com a criança, porque tudo é na brincadeira. Né? Então, a participação disso, claro que isso fica, a princípio, delegado para a mãe, e a dificuldade de trazer o pai para alternar. E isso eu tenho escutado uma coisa que é bastante peculiar, mas isso não é de hoje, que é que o trabalho do homem é mais importante que o trabalho da mulher. Ah, isso é bem... Né? Então, ela trabalha tanto quanto ele, às vezes ganha mais do que ele. Mas o trabalho dele é o mais importante. Né? Então, isso tem aparecido, que eram coisas que já existiam, em casais que já tinham esses conflitos, que se potencializaram na pandemia. Uhum. Então, tem situações, tem gente que eu estou trabalhando que é pré-pandemia e na pandemia. Porque as coisas que já tinham se acirraram e tem gente se separando. Uhum. Né? Se separando por questões que não é que a pandemia trouxe. A pandemia escancarou. E volto a dizer, como eram coisas que não estavam bem trabalhadas e que faltava uma cumplicidade, uma dose de senso de humor, uma coisa afetiva que forrasse um pouco esse chão, que ficasse mais macio para enfrentar esses conflitos. Sim, claro. Né? Então, essa é uma questão bem importante. Quando os filhos são adolescentes, também tem sido problema. Porque os adolescentes ficam mais abandonados. Ou seja, o pai está trabalhando, a mãe está trabalhando. Eles não precisam da banho, da comida, estão no quarto. Né? Então, o que, que acontece? Estão no meio da aula, de repente, falta um professor. Entra no jogo. Então, o que tem aparecido é muito adolescente que está se viciando em jogo, e é bastante sério isso. Como é que eu tenho trabalhado isso? Eu tenho falado para os pais. Tem que ficar com ele. Tem que ver o que ele está fazendo. Né? E tem sido muito bom os pais que estão conseguindo fazer isso. Porque também para o filho é alguém que está interessado neles. Porque eles vão ficando, tem uns que vão ficando tão no quarto que às vezes nem sai do quarto. Começa a surgir mais do que antes aquela síndrome japonesa que a mãe vai levar a comida na porta para o filho porque ele não sai do quarto. Né? Então, e por que você acha? É só por causa dos joguinhos ou tem mais coisas que fazem que o adolescente não tenha vontade? Quer dizer, fatores familiares. Fatores familiares que já tinham, não tem dúvida. Então, que já, por exemplo, uma família que se reconstituiu num outro casamento. Se reconstituiu, eu digo, para ter um par conjugal, né? Porque todas as famílias são bem constituídas. Né? Quer dizer, de repente, se acirra uma questão, por exemplo, com o padrasto. Porque o padrasto quer regras na casa, que esse menino está grudado na mãe, a mãe está trabalhando, então quem entra é o padrasto. Então, começa a haver um conflito de casal, a mãe e o padrasto. Por exemplo, estou dando um exemplo. Tá. Tem um caso que eu estou trabalhando que é muito positivo, que eu ajudei o padrasto a entrar também. Foi muito legal, porque ele arrumou um curso para ele fazer com o menino, de programação. E a mãe está indo ver. E o menino falou na sessão para mim. Ele falou, nossa, está tão melhor. Porque ele se sente acolhido. Né? Por exemplo, eu vou lhe falar até do meu neto, que não mora no Brasil. Foi se constituindo esse modelo, que o filho fica sozinho no quarto. A mãe está preocupada com coisa. Ou se está com o pai também,
O que aconteceu? A escola, e isso acontece no Brasil também, a escola liga e fala: teu filho não está entrando há 15 dias. O que que aconteceu? E daí os pais acordam, né? E nesse momento, quem é denunciado pela escola, de fato, o menino não estava entrando há 15 dias e não falava, ninguém ia ver, e ele ficava jogando. Né? E isso tem acontecido também frequentemente, não é que esse problema do computador já era uma questão que já vinha há muitos anos, há muitas décadas já, que os adolescentes vão sendo capturados pelo computador. Mas eles tinham escola, eles tinham a vida social, agora tudo se dá nessa telinha, para Os ver a missa. nossos filhos era televisão, né? Nossos É, filhos eu, eram a durante televisão. muito tempo, não tive TV em casa. Quando a minha sogra, mãe do Reinaldo, morreu, a gente herdou uma TV. E aí o Luan, que tinha meu filho mais velho, né, para quem não sabe, que tinha nessa época uns 6 anos, talvez um pouco menos, uns 4 anos, ele ficava assim, ó. Porque às vezes ele via TV na casa da avó. E eu tinha que inventar, e comecei a inventar mesmo, rodízios de mães, por exemplo. De manhã, que eles não tinham aula, cada dia uma mãe ficava com cinco, levava em praça, levava para jogar bola. Porque senão eles iam passar a manhã na frente, fazer lição correndo e ficava na frente da televisão. Televisão. E tem uma. E como que você dose? Essa é uma grande questão hoje, com a pandemia, se acirrou também. Não dá Como para levar lidar, para as praças, não dá para. como lidar com os adolescentes, ou menino de 12, 13 anos, 11, 12, 13 anos, que ainda não, que está nessa mudança com a sexualidade, tudo, porque também é atraente a telinha para a sexualidade. Porque os pais, se ele perde o controle, você não sabe o que o menino está vendo. É, e tudo bem que ele procure, coisas mais ligadas, mais eróticas, mas nisso, aí nesse mundo tem de tudo. Tem Né? problema Então, infantil. como regular isso? Já também isso já vinha sendo um problema social que foi acirrado na pandemia. Né? Quer dizer, então tem coisas. Eu acho que meu consultório, e o teu também deve estar assim, mas o meu consultório aumentou muito o número de casais e famílias que estão me procurando. É, por vivências na pandemia, né, e por esses problemas, essas questões que foram potencializadas, que, por um lado, para alguns, são positivamente resolvidas, porque daí os dois podem constituir essa cumplicidade também na vida doméstica, né? Por exemplo. Um cara de um casal que nunca tinha feito um arroz e fez um arroz. Tem uma outra história também. Uma festa. É, tem uma outra história também que ele não cozinhava. E ele falou, falei, mas não dá, porque não tem como sair dessa chatice que tá a vida para todo mundo. Mas também, quando tem um conflito, é muito, muito chato estar tá um com o Piora outro. E bastante. não tem como. Né, mandar matar o outro, né, botar no forno, não tem. Está ali aquela pessoa. Né? Então, como fazer para, por exemplo, para ter uma organização que os filhos saiam da área a uma certa altura e o casal também poder se curtir? Por exemplo, eles não podem ir num restaurante, mas pode se programar ou alguma coisa Fazer em um jantar casa. especial. Então, teve um dia com um casal que eu falei: bom, vamos pensar assim, então o que que você pode fazer? Bom, ele pegou uma receita, fez as compras e fez um super jantar. Ele nunca tinha cozinhado. Né? Quer dizer, então, esses são, eu digo, os benefícios e as descobertas que as pessoas estão tendo de partes suas. Que estavam dormindo, porque claro que todo homem é competente, muito melhor que a mulher para cozinhar, porque os homens são excelentes cozinheiros, né? Não tem dia a dia, inventam mais, né? É, então esse dia a dia, quer dizer, se você pode quebrar, você pode olhar para essa pessoa e descobrir uma coisa que você vai admirar, né? Que possa ajudar a resgatar o afeto que estava presente, mas que foi sendo mitigado no cotidiano, né? Deixa eu fazer outra pergunta. E casos, não sei se você também aparece no seu consultório,
de casais já separados. Então, que os filhos têm que ficar, às vezes, com um, às vezes, com o outro. E esse que fica sozinho com os filhos na pandemia, sem poder revezar com a mulher, e o outro que fica também sozinho, sem poder revezar com o marido. Como é isso? Eu acho assim, aquele que já ficava sozinho com os filhos, porque hoje com a guarda compartilhada, né, tem situações já demarcadas assim, fica uma semana com uma semana com outro, ou então fica 2 dias na casa do pai, depois quando vai para depois para a mãe, quando o pai vai pegar, ele pega na quinta e devolve na segunda. Tem vários arranjos. Então, claro que nesse sentido, os filhos se beneficiam de ter um pai. É um benefício, porque o pai ficar sozinho com eles ganham um pai, né? Claro, não está Então, mediado pela mãe, né? isso. Então, eu acho que não tem, se não pode revezar com a mãe, ou pode, porque dependendo da relação dos dois, um fala com o outro. Mas tem às vezes muita rigidez nas questões da pandemia. Então, tem mães que não permitem que vá para a casa do pai, porque o pai tem uma mulher, tem outros filhos que não sabe por onde anda. Isso tem dado bastante problema também, né? Então, não tem. Agora, quando a relação é boa e de confiança, isso dá para fazer arranjos. Ou então, assim, porque as pessoas ficaram tão amarradas, né, numa posição com pouca mobilidade, porque se tem pais e avós, os pais e avós não podiam. Agora tem já vacinados, mas mesmo assim ainda é risco. Não podiam ficar com ninguém, porque estava arriscando os pais. Então, tinha gente que levava supermercado na porta para os pais, tinha gente que não entrava na casa dos pais de jeito nenhum. Então, Os pais isso, velhinhos, claro, pais mais velhos. os mais velhos. Então, você não pode contar com avós, porque está protegendo os avós, né? Agora a coisa melhorou bastante, porque com os idosos já vacinados, então entrou a possibilidade das ajudas das famílias de origem, embora algumas mulheres não aceitem. Não aceitem, porque não Nem com aceitam. os pais dela. Nem, tem mulheres que não aceitam, porque aí critica o jeito da mãe e critica o jeito do sogro ou da sogra, enfim, seja lá o sogro ou a sogra. Então, isso aparece também. Então, assim, vai revelando mais nitidamente coisas que já estavam ali na família ou no casal. Então, eu queria te perguntar uma coisa. Claro, eu sou psicanalista também, mas eu quero ouvir você como analista de casal. Porque eu vou falar só de uma figura isolada, mas você vai certamente colocar no contexto. Por que as mulheres, a maioria das mulheres, querem ser tão absolutas para os seus filhos? A Olha, maioria não, vai, é uma parcela. eu estava escrevendo na minha pesquisa sobre o mito do amor materno, né? Eu acho Verdade. que é uma coisa bastante importante. Eu acho que a mulher, quando ela nasce, ela já tem culpa de não ser a mãe perfeita. Eu acho que isso é uma coisa tão genuína no feminino, quer dizer, tão impregnada nesse lugar feminino da maternidade, e não é verdade. Quantas mães não conseguem ficar com seus filhos? Quantas mães dão para adoção? Quantas mães deixam no meio da praça, né? Quer Mas dizer, é mais por miséria, né? Ou por problema. não, eu vejo mães que não conseguem ficar com seus filhos na classe média, né? Que não Não conseguem, deixa que no meio da deixam. praça, mas. Não, eu falei da praça exagerando, mas quantas mães não conseguem ficar com seus filhos, né? Na classe média alta, inclusive. Né, que deixam tem mães que vão embora, Ita. Então não é esse mito. Além de que deixa com a babá, deixa com a avó, tem umas que separam do marido e somem, deixa a criança. Tem mães que vão embora, deixam com o pai ou deixam com o avô e com a avó, quando o pai não sustenta do ponto de vista do cuidado e da responsabilidade, deixa com o avô e com a avó, aparece depois de 10 anos, E né? como é Quer dizer, para os filhos isso, Thay? olha, eu trabalho com uma moça de um casal que viveu isso. Tem uma coisa assim, dela tá trabalhando isso. Eu fiz uma sessão, por exemplo, com a mãe dela, né? É uma senhora que não mora em São Paulo, e fica uma coisa tão mal resolvida que essa mãe, ela acaba sendo invasiva para a filha.
porque não, ela não acompanhou o crescimento e Ela a fica maturidade. ansiosa. Ela fica ansiosa entrando no onde não tem que entrar. Mas tem algumas mães assim, que eu tenho trabalhado que estão conseguindo abrir esses espaços para para suportar mesmo a presença dessa mulher com os filhos dela, né? Que eu acho que sempre é tempo de resgatar, né? Desde que você, claro, que você tem que trabalhar, né? A tua mágoa, a tua falta. Depois, assim, tem narrativas que são contadas sobre as mulheres pelo pai que tem a ver muito com os preconceitos, né? E narrativas que as mães separadas fazem sobre os pais também. Que às vezes tem filhos Também as mães, não, separados, as mães separadas fazer narrativas sobre os pais gerou uma lei que chama alienação parental. Não só por causa dos pais, também tem alienação parental por causa da mãe. Mas isso foi é uma coisa que foi muito mais comum, porque antes também o pai estava num lugar tão esquecido, digamos, como personagem, porque como provedor, como aquele cara que ficava bem isolado e beneficiado na família, né? Então, isso daí agora, com essa mudança, essas narrativas vão mudando também, porque você vai fazer uma narrativa com o pai que se envolve positivamente com os filhos, né? Quer dizer, acabei de fazer uma sessão agora, que a sessão toda essa moça falou mal do ex-marido. E tentando contê-la para parar de falar para o filho, para parar de falar, ela fala para os filhos, para o filho que tem 8 anos, 10 anos, coisas que ela viveu e que ela se projeta, E às né? vezes os filhos aderem, né? Porque eles têm uma estrela Os da filhos mãe. aderem, exato. Então, aí tem um trabalho. Do ponto de vista da narrativa do homem falar da mulher, que era uma coisa. É interessante porque não, ele fala menos, mas ele cala muito. E calar é uma mensagem, né? Quer dizer, então, fica tudo meio assim, embaçado para os filhos entenderem. Então, essas coisas, muitas vezes eu chamo o pai, chamo a mãe. Existem as coisas, as narrativas que os filhos nunca escutaram, né? Agora, essas coisas ficam, já existiam, mas ficam mais reveladas, mais acirradas, porque as pessoas não têm ajuda. Então, eu pergunto, mas espera um pouquinho, não dá para ficar ontem mesmo? Não dá para chamar a tua mãe? Ai, daí ele fala assim: não, a minha sogra é um pobre. É sogra. Sabe, são mitos, né? É mito. Eu falei, bom, tudo bem, ela é sogra mesmo, não é tua amiga. Mas às vezes a sogra não entra no mito também? A sogra entra no mito de ser sogra? É quando ela critica o genro, né? É claro, Quando nesse. ela, muito mais quando a mulher critica, a sogra critica a mulher do filho. Isso tem bastante. Conflitos entre mulheres por causa de um homem, desde que o mundo é mundo, acontece. Então, a sogra e a nora disputam o filho. Que bom que a gente não tem esses problemas, Natália. Nossa, nem fala, né? Não, não tem esse problema, quer dizer, claro que eu tenho problema, por exemplo, com a minha ex-nora. Ainda mais agora na pandemia, que ela fechou os filhos, eu vejo muito pouco, porque ela entrou naquele modelo meio nóia, sabe? Que se for puser o pé na calçada, pega a Covid. E é também um jeito, agora já melhorou, mas foi no decorrer assim, desse ano todo, nem sei, mas já há 1 ano e meio, né? Quase. É, foi um jeito que ela foi encontrando também para não deixar os filhos irem para a praia com o pai, entendeu? Também para dar conta das mágoas dela, né? Tem isso Quer que deve acontecer para os dois lados, né? Tanto os dizer, homens como para os as dois lados, para os dois. E tem homens que aderem mais a isso e tem homens que não aderem, né? mulheres. Agora, eu vou te fazer só mais uma pergunta, que eu estou vendo aqui no horário. A gente tem um certo padrãozinho de 40 minutos por conversa. E a pergunta é a seguinte: você não é analista de crianças, tudo bem, mas que às vezes você está com a família inteira, e as crianças? Tanto no sentido de. O efeito do isolamento é uma pergunta, são duas perguntas numa só.
o efeito do isolamento sobre ela, mesmo que os pais estejam bem, mesmo em casal, e o efeito dessas disputas dos pais sobre elas. Bom, a criança é muito esperta, né? Então, elas sabem, elas manipulam essas disputas, né? Porque é criança. Então, elas, se for separado, elas fazem um leve trás, né? Porque é criança, né? Se não fizer o leve trás, as mães perguntam, os pais perguntam, para saber como é que está na casa de um ou de outro. Se estão juntos, as crianças ficam vivendo uma mesmo se estiverem separados, a vida adulta, porque os pais estão ali trabalhando. Então, tem uma menininha que é genial, que ela brinca com a mãe e fala assim, ô, mamãe, sabe, vamos brincar de telefonar? Eu sou a tua cliente, eu sou a pessoa que você é minha cliente, e eu sou a pessoa que vai falar com você, já tem 5 anos. Ah. Ela faz prim, a mãe responde, ela fala assim, ela responde, não, eu queria que você me fizesse, a mãe é tradutora, queria que você fizesse uma tradução, assim. Ela fala, eu não posso, a filhinha, eu não posso, eu tenho que cuidar um pouco da minha filha, nesse horário eu vou estar com a minha filha na escola. Ela reproduz isso de um jeito maravilhoso. É o brincar da realidade do Winnicott, né? As crianças... Exatamente, o brincar da realidade do... Outro dia, ela tem, por exemplo, no caso dela, a mãe não ficou com ela, nem o pai. Quem cuida dessa menina é a tia da mãe, o marido da tia da mãe, que são mais velhos, mas ela continua, ela pede, ela tem uma relação com a mãe, no começo foi vigiada, porque tem uma questão de droga, etc., mas agora já está mais leve. E ela foi um dia, ela falou um pouco um dia na sessão assim, Thay, sabe o que eu fiz esse fim de semana? Eu vi meu pai e minha mãe, os verdadeiros, porque esses são falsos, né? Os avós. Os avós não, os pais que criam, os verdadeiros, porque esses são falsos. O casal verdadeiro são os pais originais. Não, o que ela fala? Eu fui ver meu pai e minha mãe, né? Ela chama pelo pai, papai X, mamãe Y. Ela chama pelo nome, e os dois aqui ela chama pelo nome também, porque ela tem duas mães e dois pais. Então, mas quais são os verdadeiros? É o pai e a mãe de barriga, digamos assim. De barriga, ela fala. Os verdadeiros, né, Thay? Porque esses daqui são falsos. Eu acho genial. Vê como é que criança trabalha com as coisas? E, no entanto, ela adora esses pais que criam ela. Sim, claro, mas por isso que ela fala isso com leveza, né? Fala com leveza, ela tem, é de uma sabedoria, criança é de uma sabedoria, incrível como elas conseguem explicitar coisas que os adultos não conseguem. Elas têm jeitos de mostrar que os adultos não conseguem. Então, é só prestar atenção. E a outra pergunta que você fez... Não, mesmo? A outra pergunta não é uma pergunta, é que, geralmente, quando a gente está terminando, claro que as perguntas são assim, né, uma conversa. O que, que você gostaria de falar para os espectadores, para os ouvintes da gente, que eu não tenha perguntado, que não tenha surgido nessa conversa? Olha, você perguntou bastante coisa. Eu acho assim, é claro que ninguém é obrigado a ficar com ninguém, né, na família. Todo mundo hoje tem muito mais autonomia para estar ou não estar na família. Mas essa questão de separar na pandemia, eu acho que às vezes antecipa uma possibilidade de estar junto. Né? Que esses conflitos que a pandemia trouxe por acirrar, né, coisas que estavam lá, vale a pena tentar olhar o outro por um outro viés, tentar descobrir essas partes novas, tentar constituir alguma cumplicidade, né, para poder suportar esse momento que é difícil. Além do que, gente, senso de humor é tudo. Você pode falar muitas coisas, você pode deixar de falar também com o senso de humor. E as pessoas perderam isso, estão perdendo isso. Você acha que por causa também Nesse momento, as pessoas estão perdendo isso, porque estão muito angustiadas, porque, paralelamente a essas questões de dois, né, acho que cada um individualmente está muito angustiado com o que está acontecendo. E essas angústias... Você consegue brincar com eles na clínica, Thay?
Eu lembro do Paulo, Eu nossa. brinco, eu brinco A gente ouve muito. gargalhadas na sala Eu de aula. brinco muito. Eu acho que é o melhor jeito de estar com eles. É brincar. Claro que eu falo sério, mas tem muitas coisas que eu falo e eu coloco num contexto, né, metafórico, engraçado, e a gente ri. Eu acho que isso também traz a possibilidade deles fazerem a mesma coisa. E traz uma leveza para as sessões de pessoas que podiam estar só mal-humoradas Isso. Faço bastante isso. Então. E ali, né? acho que senso de humor a gente não pode perder nunca. Porque senão a gente não segura, não Fica segura. como aquela nossa amiga que falou, como é que é? Eu não lembro o nome dela, mas também não ia falar aqui. Que falou: quando se conhece é o namoradinho e a namoradinha. Depois de 5 anos de casado é o mal-humoradinho e a mal-humoradinha. Muito Lembra bom, disso? muito bom. Muito bom, Ita, muito bom. Eu sei quem falou, mas enfim. Então, Muito bom. você entra com humor para dissolver os mal-humoradinhos que às vezes aparecem. Isso, mas e assim, às vezes você pode falar uma coisa para o outro, dentro desse contexto bem-humorado, a coisa vira, acaba dando risada juntos. Claro. É, tem um casal que batalhou muito na pandemia, que tem os filhos já tão maiores, 14, 18 anos e tudo, muito. E agora estão achando um jeito, tiveram paciência, estão achando um jeito. E aí ele quando ela fala alguma coisa, ele fala assim: "Nossa, lá vem ela. Lá vem ela." Ele pensa com ele. Ele fala: "Não vou entrar. Não vou entrar." Daí ele faz uma brincadeira. Ela dá risada. Ela dá risada. E isso trouxe mais, é mais leve, é mais leve, né? As coisas assim. Outra coisa que se acirrou também assim são as afinidades, né? Então, tem o que a gente pode fazer? Pode ver filme. Não, mas ele só quer esse filme e ela só quer esse filme. Ou então, quando está o filho, sabe, não pode, não dá para sentar junto com o filho. Quer dizer, essas coisas que são muito móveis, né, Ita? Acabam se fixando, né? Então, eu tento ajudar também nessas situações, né? De buscar fazer do contexto que nós estamos vivendo o melhor. Porque o contexto é muito difícil, eu sei que angustia muito. Nossa, obrigada, tá? Esse jeito de terminar, então. É capaz de chover que demanda no seu consultório. Obrigada a você, Ita, de ter me convidado. É uma delícia estar aqui conversando com você. Também gostei muito. Até a próxima, Mauro. Não sei se ele está aí ou não. Até a próxima. Tá bom? Tchau, até a Obrigada, Thaís. próxima. Obrigada a você. Tchau. Até. Tchau.